avaliar o desempenho dos servidores públicos. É o que pretende um projeto de lei que está em tramitação em Brasília. E se for aprovado, os funcionários analisados negligentes no serviço podem ser demitidos. É um projeto de lei que tenta regulamentar o artigo 41, parágrafo 1º da Constituição Federal. Esse artigo ele prevê três situações nas quais o servidor pode ser demitido, servidor público, né? Ele pode ser exonerado mediante decisão judicial transitada em julgado, mediante processo administrativo garantido a ampla defesa e mediante avaliação periódica de desempenho. Essa avaliação periódica de desempenho ela nunca tinha sido regulamentada por nenhuma lei. O servidor vai ser avaliado anualmente por uma comissão e, caso ele obtenha uma nota negativa durante 2 anos seguidos, se ele tirar a pior nota durante dois anos seguidos, ele poderá eventualmente ser demitido. O deputado estadual Aloysio Martins avalia positivo o projeto, mas faz uma ressalva para os serviços nas carreiras de Estado, que são os policiais, por exemplo. Determinadas carreiras não pode sofrer essa questão, porque no estado brasileiro nós temos que avaliar as carreiras de Estados. No caso da carreira de Estado, que é juiz, promotor, no caso advogado público federal, polícia, tem que ter uma garantia maior. Na medida, são pessoas que lidam com questões mais complexas, que podem sofrer pressão. Mas em relação às outras carreiras, de fato, nós temos que avaliar bem a questão do servidor público, porque às vezes a estabilidade gera um conformismo. Então, por isso que tem que fazer esse tipo de avaliação, para verificar se o servidor, de fato, está cumprindo de acordo com a legislação, servindo bem a população, trabalhando com eficiência. E nesse caso, eu entendo que é importante haver essa reflexão para estabelecer critérios, mas com garantias mínimas ao servidor. Mas o projeto não é motivo de preocupação, já que ainda está em tramitação. E se for aprovado, todos os servidores têm direito a recorrer qualquer decisão que não os beneficiem. Mas é claro que tem que ser garantida ampla defesa, o contraditório. Ele vai poder recorrer administrativamente e, no final das contas, ele pode também levar até pela via judicial, né? Ele pode contratar um advogado e levar isso para a via judicial, se ele não concordar com o resultado, né?